Oi, quero muito agradecer a cada um de vocês que fazem parte do canal. É muito bom ver que vocês estão gostando cada vez mais das nossas histórias. São histórias autorais que nós mesmos criamos. Então, cada vez mais eu peço a vocês que deixem seu like, que se inscrevam no canal e ative o sininho. É muito importante. E muito obrigado por todos vocês que fazem parte do canal até hoje. Hoje tivemos nosso primeiro vídeo com mais de 100 visualizações e eu sou muito grato a cada um de vocês. Muito obrigado e fiquem com o vídeo. Essa história se passou há muitos e muitos tempos atrás. Havia uma pequena cidade agrícola chamada Vale Verde, onde a tranquilidade da vida no campo reinava. No entanto, em uma fazenda isolada nos arredores da cidade, uma presença maligna pairava sobre os campos de milho. Era um espantalho assustador que assombrava a fazenda há gerações. A fazenda pertencia à família Anderson, que cultivava milho de qualidade há décadas. No entanto, toda vez que a colheita se aproximava, acontecimentos estranhos começavam a ocorrer. Os pássaros evitavam os campos, os animais ficavam inquietos e os funcionários da fazenda relatavam ter visto o espantalho se movendo durante a noite. Os Andersons eram céticos em relação às histórias assustadoras. Eles acreditavam que era apenas folclore local, histórias inventadas para entreter as crianças. Mas tudo mudou quando o patriarca da família, John Anderson, decidiu investigar os estranhos eventos por trás da própria história. Uma noite, John se escondeu em um dos celeiros adjacentes ao campo de milho, esperando capturar alguma evidência do espantalho em ação. Enquanto ele aguardava pacientemente, o silêncio da noite foi quebrado por um som arrepiante. O vento soprava de maneira sinistra, fazendo os talos de milhos balançarem descontroladamente. De repente, o espantalho ganhou vida. Suas roupas velhas e sujas se movimentavam como se um corpo invisível o preenchesse. Os olhos de palha pareciam brilhar com uma luz maligna. John não podia acreditar no que estava vendo. O espantalho começou a se mover lentamente pelos campos, atravessando as fileiras de milho. Sua presença sombria enchia o ar com uma sensação de horror. John permaneceu imóvel, observando em choque. Enquanto o espantalho avançava, as plantas ao redor começaram a murchar e apodrecer. O ar ficou carregado com um cheiro de morte. John percebeu que o espantalho era muito mais do que uma simples criação de palha e madeira. Havia algo sobrenatural e maligno nele. Com o coração acelerado, John decidiu confrontar o espantalho. Ele se aproximou, determinado a desvendar o mistério por trás dessa entidade maligna. Mas assim que ele chegou perto o suficiente, o espantalho desapareceu diante de seus olhos, deixando apenas uma risada assustadora ecoando pelos campos. Os eventos estranhos continuaram na fazenda dos Andersons, cada vez mais intensos e perturbadores. Os trabalhadores abandonaram seus postos com medo do que poderia acontecer a seguir. A família tentou de tudo para se livrar da presença maligna, mas nada funcionava. O espantalho estava determinado a trazer medo e destruição para aquela fazenda. A história do espantalho sombrio se espalhou rapidamente pela cidade, e as fazendas dos Andersons se tornou um local evitado por todos.
Ninguém queria arriscar sua segurança ao se aproximar daquela maldição rural. Até hoje, o espantalho sombrio assombra a fazenda do Vale Verde, lançando seu terror sobre qualquer pessoa corajosa o suficiente para se aventurar em seus campos de milho. A lenda permanece viva até hoje, um aviso sombrio para aqueles que ousam desafiar o desconhecido lado sobrenatural.